Eu sou a Priscila Laranjeira e você é muito bem-vindo ao Conversão, o podcast aqui da TV JET. Eu quero indicar para vocês esse livro Quem é Você? No mundo onde a crise de identidade parece ter se instalado, é preciso saber quem você é e quem Deus diz que você é. O pastor Jorge Linhares escreveu esse livro, precioso, pertinente e totalmente atual. Leia e descubra Quem é Você, do pastor Jorge Linhares, da editora Getsemane. A convidada do nosso programa de hoje, do nosso podcast de hoje, é a pastora Maria Geralda Santos. Só hoje eu soube que ela faz parte da família Santos. Bem-vinda! A pastora Maria Geralda é pastora, é psicóloga e ela é história viva da Igreja Batista Getsemane. Ela é uma das pessoas mais queridas, mais preciosas. Ela cuida do casamento comunitário, ela cuida de cultos, ela dá assistência pessoal e pastoral. É uma mulher de Deus. Bem-vinda, pastora Maria Geralda. Amém, glória a Deus. Quer dizer que a senhora está aqui desde a fundação? Desde a fundação da igreja, quando nós fizemos a fusão, a igreja era lá no meu bairro, Universitário, e encontramos com a Igreja Batista do Povo, o pastor Jonas Neves e uma turma, e nós precisávamos de uma igreja e eles precisavam de um pastor. Então, o pastor Rafael, que era o pastor, ia para a missão, né? Missionário para Obama. E então, eu falei, então, pastor, vamos então entender aqui, vamos continuar a nossa jornada aqui. Aí o pastor, eles entenderam, nós ficamos conversando e fizemos a fusão. Nós viemos para a Igreja Batista, que tinha ali no aeroporto, uma igreja pequena, e fizemos a fusão, pastor Jonas Neves, e continuamos a nossa igreja. Depois ficou pequena, pastor comprou ali onde que é o Templo Xaraguá, construímos uma parte embaixo e continuamos o culto, que era uma bênção, ficou cheio, muito cheio, Deus foi abençoando e o pastor Jonas também disse, eu vou para missão também. Aí, quando belo e radiante, surgiu Jorge Linhares. Aí nós convidamos, o pastor Jorge Linhares tinha vindo... Da Batista da Floresta. Não, ele tinha vindo pregar na nossa igreja, que nós convidamos. Então, e vocês gostaram? Nós gostamos dele, nós indicamos ele para vir, para ser o nosso pastor. Então, há mais de 45 anos, 50 anos a senhora está com o pastor Jorge? É, desde quando ele veio, desde a fundação da igreja, da fusão da igreja, desde a pedra fundamental da igreja que eu estou aqui, graças a Deus. E como é que foi isso? A senhora começou, não inicialmente como pastora, que área que a senhora atuava? Olha, quando eu, toda a vida, eu não atuava como pastora, mas o meu trabalho era pastoral. Já era pastoral? Já era. Eu era... Porque naquela época não tinha pastora. É, não era missionária. As mulheres não eram ordenadas, não, né? Não era. Então, eu trabalhava, ajudava muito na recepção, ajudava em todas as áreas, dando aula na escola dominical. Até hoje dá aula na escola dominical? Faço discipulado de batismo. Eu prefiro esse, que trabalhar com novos convertidos é coisa muito preciosa. Que lindo, é verdade? Trabalho com os novos. E eu... Continuei e o pastor queria me consagrar, mas não podia. Depois passou uns tempos e eu fui consagrada em 1980 e poucos. Bastante tempo. É. Uhum. E estou aqui até hoje com o pastor. Conta pra gente, casamento comunitário, como é que isso funciona? Oh, as pessoas que vivem amasiados, né? Não são casados, outros são casados no civil, nunca casados na igreja. Então, nós convidamos eles, fazemos um curso. Há uma preparação, então. Uma preparação com eles e tem que casar no civil primeiro, né? Depois, tem que estar casado conforme a lei. Conforme a lei. Depois, casa no religioso. Agora, nós vamos ter um casamento mês de novembro, dia 22 de novembro. A senhora sente que as pessoas estão interessadas ainda hoje em regularizar sua vida com Deus? Estão. Para
realizar, porque eles não podem participar da ceia, não podem batizar também, e eles querem batizar, não podem, porque estão amasiados. Então eles querem viver bem com o Senhor, né? É, porque está em pecado, então eles procuram regularizar a situação e eles ficam felizes. Hoje nós temos diáconos que já tem mais de 20 anos que eu trabalho com esse ministério. E eles já são diáconos, outros já cantam no coral, outros estão aí trabalhando na igreja. E é um trabalho muito gratificante, muito honrado. Eu sinto a honra de Deus sobre minha vida. E é muito bonito também, né? Muito bonito também. Tá, me fala. Então tem dois privilégios enormes aí. Pessoas que estão casando, regularizando suas vidas, novos na fé. E também tem um culto que a senhora lidera toda semana. Tenho dois cultos. Eu lidero um culto no Templo Jaraguá, quarta-feira, às 15h30, e outro aqui na sede, sexta-feira, também às 15 horas, à tarde da bênção. E o que que motiva a senhora a continuar ministrando e divulgando a palavra de Deus? Olha, eu, para mim, eu sempre gosto daquele louvor. Eu tenho chamado do Evangelho anunciar, né? Então, lindo demais. Eu tenho chamado para servir a Deus e eu não abro mão desse chamado, não. Eu quero pregar a palavra, quero anunciar as boas novas, ganhar pessoas para Jesus e realmente ser amiga também das pessoas, né? Isso a senhora sabe fazer com excelência, viu? Querida demais. Me conta, a senhora passou por uma série de perdas consecutivas e a senhora testemunhou, demonstrou para a gente força, perseverança. Como é que foi isso? Olha, eu perdi a minha filha primeiro. Aí passou 2 anos e pouco, perdi o meu filho também. Perdi o meu filho. E agora, recente, perdi uma outra filha, uma minha neta. Mas eu dobrei o meu joelho, sabe, pastora Priscila? E falei com Deus: Deus, que será de mim agora? Né? Criei os meus filhos e agora perdi eles. Eu tô um pouco triste, mas o que que eu vou fazer? Ajoelhei e eu falei: que saber, eu não vou ser sepultada com os meus filhos. Eu vou continuar trabalhando na obra de Deus e eu creio que Deus vai me sustentar, vai me abençoar e eu quero ser forte, como Deus falou com Josué. Josué, ser forte e corajoso. E eu quero ser forte e corajoso e enfrentar esse problema na presença de Deus. E seu aniversário é uma grande festa na igreja. Todo mundo participa, pastor Jorge até te carrega, né? Como é que tem sido essas festas? As festas sempre são boas. Eu sempre gosto de comemorar meu aniversário, porque é muito importante. Agradecer a Deus pela vida, pelo aniversário, pelos anos de vida que o Senhor tem nos dado. Então, é muito gratificante para mim de ver também a igreja, todos ali reunidos, né, com alegria também. Eu sempre gosto desse versículo, que a alegria do Senhor é a nossa força. Aleluia. Uma outra coisa que a gente nota quando te conhece há algum tempo é que você está sempre muito linda. Acessórios, a roupa. Isso é para o Senhor? É para o Senhor, porque as mulheres do passado, do Velho Testamento, elas se ataviavam. Ai, que bom verbo, né? Ataviadas para servir o Senhor. Ataviadas para servir o Senhor, para apresentar para os maridos. Bom, eu apresento meu marido, Jesus Cristo. Amém. Né? Porque eu sou viúva já há mais de 40 anos. Mais de 40 anos. A viuvez facilitou ou dificultou servir ao Senhor? Não me dificultou nada. Só me fortaleceu para servir mais o Senhor. Para se dedicar, né? É, porque eu entreguei meu corpo e alma para servir a Deus. Eu fiquei viúva com 5 filhos. 5, pastora? Meu filho mais velho, ele tinha 17 anos, né? E eu, assim, pude educá-los, pude ajudá-los, e crescendo eles dentro da palavra de Deus, e eles foram crescendo e sempre assim buscando a Deus, e pude casar também os meus filhos, né? E Deus foi me abençoando.
Nesses anos todos aqui na Igreja Batista Getsêmani, tem uma memória afetiva, algum momento que falou assim, não, esse me marcou, esse me chamou a atenção? Olha, eu sempre, coisas muito grandes me marcam aqui na igreja, sabe? Pelo amor da igreja comigo, pelo carinho de vocês comigo, sabe? Eu sinto muito bem acolhida, muito bem. Por exemplo, esses dias eu fiquei com essa dificuldade, fiquei mais de um mês sem vir. Eu cheguei e foi uma festa. Glória a Deus. E eu também senti muito honrada, sabe? Muito agradecida a Deus por esse carinho. Então, me marcou muito, muito mesmo. O amor, o carinho de vocês, da igreja, do pastor Jorge comigo também. Quando a igreja veio do Templo Jaraguá para essa sede, como é que foi isso? A senhora lembra? Olha, nós tínhamos lá os cultos, né? E o culto ficou pequeno, em cima no templo. O pastor passou para o salão, porque estava pequeno. Então ele falou, vamos para baixo. Ficou, era maior. Era maior, depois ficou pequeno também. Aí o pastor Jorge gostou desses lotes aqui, e sempre ele viu os lotes, né, como ele fala sempre. Uma irmã também profetizou para ele numa igreja aí. Então nós fizemos um esforço e começamos assim a orar e compramos esse lote aqui. E Deus abençoou, a gente não sabe que foi um milagre que Deus fez, né? Através do pastor Jorge, através da vida da membresia, da vida, né? Da membresia, ajudando todo mundo, fazendo pão de prato, a gente fazia almoço, sabe? Lá vendia os almoços para poder pagar as prestações do lote. E Deus foi assim abençoando. E hoje nós estamos com essa igreja. Nós começamos essa Igreja Batista Getsêmani com 26 membros. 26 membros, porque o pessoal brigava e tinha poucos membros. No tempo do pastor Jonas, nós subimos com 26 membros. Hoje já estamos com mais de 50 e tantos mil membros, né? Glória a Deus, né? O pastor um dia sentou lá perto de mim e falou, estou muito triste porque um pastor saiu e foi para a igreja Lagoinha. Ele ficou triste. Eu falei, pastor, fica triste não, olha para cima. E olha a igreja como está cheia. Olha quantos membros maravilhosos temos aqui na igreja. E a igreja vai crescer muito mais. Não chora não. Alegre o seu coração, porque Deus é com o senhor e é conosco. E ele falou, ah, é mesmo. Foi Maria Geraldo. Levantou, ergueu a cabeça e a igreja está aí crescida, abençoada por Deus. Amém. Graças a Deus. Eu vejo isso muito na senhora. A senhora tem sempre a palavra certa. Como é que a senhora se alimenta da palavra de Deus? A gente está quase terminando e eu quero que a senhora fale ali para aquela câmera. Como é que a senhora, para o pessoal te ver bem de frente, assim. Como é que a senhora alimenta? Como é que a senhora tem essa vida de devocional? Como é que a senhora faz para manter a comunhão com Deus? Olha, eu tenho minha comunhão com Deus pela manhã, faço meu devocional e oro, peço a Deus para abençoar o meu dia, a minha vida e me dar livramentos. E cada dia eu busco muito a Deus. Deus fala muito comigo. Deus fala. Eu quero fazer alguma coisa, o Senhor falou, isso não pode, minha filha. Isso aí não, vou te abençoar em outra área. Então eu tenho uma comunhão com Deus que Deus fala comigo de voz altiva. Opa! Voz altiva, Deus fala comigo. E eu tenho muito temor de Deus, muito temor mesmo. Sabe, quero andar na presença de Deus, quero a cada dia servir a Deus e não quero abandonar este caminho, não. Eu já estive lá no céu, né? Sério? Conta isso. Já estive lá no céu. Que eu tive leucemia, tive um coração que não estava valendo nada, e eu ia para o médico, entrava em coma, ia para casa, e o médico falou, você agora não tem mais vida não. E chegou a hora de você preparar, porque sua morte está chegando. O médico falou assim? Falou assim. Aí eu
Falei, não, Deus, eu não vou aceitar isso, não. Mas vou orar e Deus vai me abençoar. Fiquei em casa e aí morri. Um anjo me pegou pela mão, me levou lá no céu. E eu encontrei um caminho tão lindo. O céu é lindo demais. Maravilhoso é o céu. E o anjo me levou e me levou no trono de Deus. Eu só não vi os rostos do Senhor, mas eu vi as suas mãos, os seus pés, e ele falava comigo, ministério. Tudo está gravado na minha cabeça e no meu coração. Não dou conta de falar o que Deus falou comigo. Mas eu falei, o Senhor falou, filha, chegou a sua hora. Eu falei, olha, eu não posso chegar a minha hora agora. Eu tenho meus filhos ainda para terminar de criar. Aí o Senhor falou para mim, dos seus filhos eu cuidarei, não se preocupe. Eu falei, mas eu terminei meu curso no seminário de teologia, terminei agora, ainda não ganhei almas nenhuma para o Senhor. Eu quero ainda ganhar muitas almas, ainda eu quero voltar. O Senhor falou, ficou calado, falou nada. E depois falou em mistério comigo, me levantou e falou, olha, eu serei contigo. Vá, glória a Deus. Eu sou o Senhor que estou com você, mas você terá mais responsabilidade a partir de agora. Mais responsabilidade. Com seus atos, com a sua atitude, em todas as áreas. E eu sou o Senhor. E me levantou, me tomou a mão, me levantou. O anjo veio, me levou, me colocou o corpo. De novo, meu espírito lá, no meu corpo, meus filhos estavam lá chorando, uma irmã, que ela até faleceu, a irmã Eni, sempre estava comigo e ela era minha prima. E me levantou, não, ficou lá, eu cheguei, ajoelhei, que eu não aguentava nem ficar em pé, ajoelhei, orei a Deus, levantei. E estou de pé aqui até hoje. Graças a Deus. Olha só, é uma pena que a gente tem que terminar, mas a pastora Maria Geralda Santos, ela está sempre, todos os dias aqui na igreja. E você pode encontrá-la, como ela disse, lá no Templo Jaraguá, às quartas-feiras, às 15h, e aqui na sede, às sextas-feiras, às 15h. Na tarde da bênção. Palavra de Deus para o seu coração. Se você está curtindo os programas que a gente coloca aqui na TV Jet, compartilha, comenta, deixa o seu joinha, divulga para outros. História viva da Igreja Batista Getsêmani. Pastora Amém. Maria Geralda, muito obrigada. Amém. Um privilégio maravilhoso, enorme receber a senhora aqui. Amém. Eu também sinto muito honrada estar aqui conversando com você, porque eu te amo muito. Oh, a recíproca é verdadeira. Muito. Eu creio que Deus tem muita obra a realizar também através da sua vida, em nome de Jesus. Amém? Amém. Olha só, nunca terminei chorando, mas até a próxima.